Ai, gente, sabe no que eu tava pensando? No quê? No quê? Eu tava pensando, já que a gente tá em um sítio, e eu sou de sítio, né, de novo, a gente podia sair um pouco. Então, tem muitos cachorros aqui, nós vamos ter que tomar cuidado. Vem aqui! Cadê a Belinha? Cadê a Belinha? Cadê a Belinha? Cadê a Belinha? Kevin! Oi, que foi? Que foi? Tem muitos cachorros aqui. Meu Deus do céu. Vocês conformam com isso? Sim, porque são meus amigos. Olha, tem uma amiga logo ali. Está ali. Olha só que imagem magnífica. E temos um aqui do meu lado. Que gordo e magro ao mesmo tempo. Continuando, nós vamos ter que falar com os garotos. Bom, então vamos lá falar com os garotos. Boa ideia. Vamos lá, eles estão logo ali. Espera aí, oxe. E aí, garotos, que tal nós sairmos um pouco? Como assim sairmos um pouco? Não me diga que você quer sair da casa pra ir lá pro mato. É isso mesmo. É isso mesmo. Que tal a gente começar indo pra aquela árvore? Da outra vez não deu certo a gente subir em uma árvore e ir pro mato, porque a gente se perdeu, vocês sabem. Verdade. Ah, por favor, só um pouquinho. Só um pouquinhozinho, um pouquinho. É, só um pouquinho. A gente quase não se aventura. Tá bom. Vamos logo. Mas a gente não vai muito longe. E se a gente se intrometer em alguma coisinha, tipo, se intrometer com alguma pessoa ou algum animal, vocês vão ver. Eu já tô indo. Ah, mas a gente não sabe voar. É. Eu levo vocês. Ah, não, isso não vai ser uma boa ideia. Ah, socorro! Socorro! Meu Deus, ela é louca! Gente, me salva! Ai! Meu Deus. Mulherzinha. Tô indo lá buscar os outros. Cheguei, gente. Quem que é o próximo? Eu. Meu Deus do céu, parece... Aquele ali é uma mulherzinha. Esse daqui parece uma criança. Ô, louco, mano. Isso é muito legal. Não se acostuma. Quem é a próxima? Euzinho aqui. Não, eu. Ah! Meu Deus do céu, eu tenho que ir lá buscar ela. Ah! Ai! Hannah! Me leva pra cima. Não, agora não é hora. Não, me leva. Hannah, você vai se ver comigo depois. Ai, Jesus, eu tô morta. Fica aí, pelo amor de Deus. Hannah, a Cindy disse que você vai morrer. Eu sei. Vai. Muito bem, você não cabe mais. Onde que eu te ponho? Ah, Michael! Finge que não caiu. Ele bem aqui, está bom de colocar. Bom, gente, agora a gente pode tentar escalar. Tem um espacinho aqui, ó, no meio dessa madeira. A gente pode tentar escalar. Não é porque eu tenho laço. Em outro lugar. Lembrando, gente, que eu não estou na chácara da minha bisa mais. Estou na chácara do meu Dindo.
Olha, a gente tá vendo isso que dá a gente sair. A gente agora tá no meio do mato. O que vocês querem fazer, hein? Não tem nenhum lado pra gente ir agora. E agora, o que vocês querem fazer, hein? Então, a gente curte. Só fica de boa, olhando o sol, conversando, ouvindo uma música. Que música? A gente não trouxe celular. E se vocês trouxeram, a gente tá sem Wi-Fi. É pior que eu não trouxe. Então, por que a gente não canta uma música? Não sei cantar, eu sou muito ruim. Vocês ouviram esse barulho, gente? Eu ouvi. E agora nós ouvimos. E agora, gente? Nessa parte, por favor, coloque fones de ouvido para ficar melhor de ouvir. Gente, eu estou com medo, vai que a gente morre agora. Todo mundo fica em círculo. Todo mundo cuida. Todo mundo cuida um do outro. Todo mundo junto. Fica LPS, círculo de LPS. Quer dizer, isso daqui não é um círculo perfeito, mas... círculo de LPS agora. Ah! Ah! Peraí, é um guepardo. Vamos sair correndo! Esqueceu que eu sou mais rápido do que vocês? Ah, vocês estão... Vocês querem ser meus amigos? Nossa, como assim? Nada a ver. Um guepardo não vai matar nós, não? Um guepardo não iria matar 5 bichinhos pequenininhos? Não, porque eu acho vocês muito fofos. O zoião de vocês é muito engraçado e fofo. Você é um panda! Amigo! Amiga! Como vocês se... Oh my God! Lembra, Hannah, quando a gente vivia na floresta? Sim! É você, Max? Sou eu mesmo. Como que vocês descobriram? Tem tantos guepardos igual a mim? É porque nós lembra que vocês perderam em uma chácara, que a gente não lembrava em qual. É verdade. Muito bem pensado e lembrado. Quer dizer que vocês eram amigas desse bicho que... Ei, ofendeu? Desculpa, mas... né? Ah, não vejo problema. Que? Eu também não vejo problema, ele é tão legal. E que tal se a gente correu nas costas dele? Ah, não, amigo, não vai rolar. Alguns minutos depois... Isso é muito legal, gente! Kevin, volta aqui! É muito legal isso. Cara, bora voltar pra lá correndo? Bora. Vamos lá, então. Vamos lá, vocês vão na cacunda, gente. Aê! Chegamos! Ai, tá todo mundo exausto. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Aqui quem falou foi a Fox LPS. Então, já deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho, porque eu tenho certeza que você gostou deste vídeo.